Para você que está buscando um trator com muita tecnologia, conforto, inovação para aguentar o trabalho pesado no campo, hoje eu vou apresentar para vocês os 5 porquês de você garantir o nosso 7M. Apresento a vocês também a nossa nova tecnologia, que são os monitores G5, onde você consegue ter uma capacidade de armazenamento maior, com um software mais rápido, tendo assim uma rapidez maior nas operações no campo, acompanhando tudo em tempo real. Temos aqui a nossa transmissão automática, o Command Quad, onde o trator consegue fazer a troca de marcha automaticamente, facilitando toda a operação no campo, como plantio, manejos, entre outros processos que você vai fazer aí na sua fazenda. Novo pacote de arrefecimento com radiadores e ventiladores maiores, que reduzem até menos 3% no consumo de combustível do seu trator. Com o nosso novo design, trazendo para vocês a nossa linha 7M nos modelos 200, 215 e 230, com faróis de LED, facilitando assim toda a operação, sendo ela noturna ou durante o dia. Esses são os 5 porquês de você garantir o 7M. Faça uma visita em uma das nossas lojas espalhadas por 3 estados brasileiros, Mato Grosso do Sul, Mato Grosso e Goiás. Venha conhecer o nosso 7M.